Fala galera, beleza? Eu sou o Vitor, mais um vídeo aqui no canal. Hoje galera, eu vou estar fazendo vídeo fazendo uma fogueira, então bora lá. Eu vou ali pegar galera, o isqueiro pra acender a fogueira. Galera, achei aqui ó, um papel pra poder acender a fogueira. Deixa eu ajustar a câmera aqui. Aí. Tá pegando fogo. Agora é só esperar pegar fogo. Ai, queimei os dedos, cara. Acho que agora eu tenho que esperar pegar fogo na serragem. Tá pegando fogo já. Aí tem que procurar umas madeiras pequenas pra pegar fogo. Umas madeira pequena. Aí agora pegou fogo. Tá pegando fogo já. Agora pegou fogo. Aí. Agora pegou fogo. Agora é só a gente esperar as madeiras começar a queimar. Deixa eu ajustar aqui a câmera. Deu. Aí, ó. Agora é só esperar, mano. Pegar fogo em tudo. Tem que esperar pegar fogo. Aqui é aquele mesmo lugar que eu gravei o vídeo aquela vez, galera. Vocês lembram? Da aventura em Bituba. Aqui é o mesmo lugar. Tá pegando fogo já, Lili. Agora só. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Foi só mesmo pra mostrar eu fazendo uma fogueira. Beleza? Então falou aí. Fui.